Oi, minha gente, tudo bem? Estamos aqui no Projeto Semente do Cosmo e hoje nós vamos falar para você confiar na sua força interior. A compreensão que precisamos ter com as pessoas é como lidar com o amor nas diversas situações que ocorrem na nossa vida. Sabendo que a espiritualidade de luz e o divino são compreensivos conosco o tempo todo. Tá certo que a vibração e a energia desses seres amorosos é bem diferente da nossa. O nível de vibração energética possui frequências altíssimas que em nosso patamar não alcançamos, mas todos nós somos filhos do divino e podemos expressar a todo momento o amor que está dentro de nós. E a melhor maneira de exercitar esse amor, que não seja pelo que passamos diariamente, né? As situações acontecem. E quando temos contrariedades, desafetos, confusões, conturbações, não são elas para que possamos exercitar melhor esse amor, não é verdade? Só que nós não percebemos o quanto os desafios são formas amorosas de evoluirmos, pois pensamos que Deus está contra nós, que todo o universo nos odeia, que não temos sorte mesmo na vida. E, em vez disso, deveríamos estar agradecendo por todas as bênçãos que vêm até nós, incluindo as pessoas com as quais não nos afinizamos ou que não nos afinizam conosco, porque nestes casos, atritos são criados de uma maneira ou de outra, né? Sem afinidade de uma parte ou de outra, ou das duas partes, mesmo e já se criou o atrito, o mal-estar, as brigas, as confusões, porque ainda não sabemos lidar da forma mais impessoal, mas amorosa. O ego entra forte, os mimimis, sabe, fiquei chateada com aquela pessoa, não brinco mais, e todas aquelas reclamações e lamentações que já conhecemos, né? E onde entra a lamentação, não tem lugar para gratidão. É uma ou outra, as duas não estão presentes ao mesmo tempo. Não convivem juntas, porque é como se a lamentação não deixasse, porque a lamentação é ingratidão, percebe? Então, precisamos estar mais atentos ao que sentimos e perceber o que nos faz bem ou o que nos faz mal. E se vamos nos deixar levar pelo que é negativo, ou se vamos considerar todas as situações que acontecem em nossa vida como positivas e sendo um meio de evolução. Agradecer é uma dádiva. É onde nós nos sentimos bem e com uma força imensa para tentar mais uma vez e tudo prosperar na nossa vida. Agradeça mais, ame mais, confie mais. Enfim, olhe essa força interior que você tem, sinta ela, está dentro de você. Nós vamos agradecendo aos amigos de luz e a você por essa oportunidade. Namastê. Tchau, minha gente.